Fala aí, rapaziada, aqui é o Léo da Distortion. Hoje eu vou mostrar para vocês a Korg KX700, uma guitarra completa com ferragens, construção, madeira, parte elétrica, tudo do melhor e ainda por cima com um bag original da Korg reforçadíssimo. Então, se você está procurando uma guitarra para tocar um som um pouco mais pesado ou um som um pouco mais expressivo e não quer gastar aí 10, 12, 15 mil reais, essa aqui é o instrumento perfeito para você e nesse vídeo você vai entender tudo sobre ela. A Korg já fez milhares de instrumentos para as maiores marcas do mercado. Praticamente em todos os casos, nossos amigos guitarristas responderam bem a isso. Mas agora chegou a hora da Korg dominar o mercado com as suas próprias guitarras e hoje nós vamos falar da KX700, com ponte Evertune e captação sem mordanca de fábrica. Essa é uma guitarra que todo guitarrista que faz um som mais pesado e mais ousado deveria ter no seu arsenal. Uma coisa que chama muita atenção nessa guitarra é que ela tem contornos no shape dela que melhoram o conforto da tocabilidade e ao mesmo tempo deixam ela com um aspecto mais sério. Geralmente esses features no shape para melhorar a tocabilidade não influenciam na estética da guitarra de maneira chamativa, mas não é o caso da KX700. O feature mais poderoso dessa guitarra, na nossa opinião, é a ponte Evertune, criada para segurar a afinação em qualquer clima, altitude, grau de umidade e por aí vai. E essa guitarra também conta com as travas de tarraxa, então só um tiro de bazuca desafinaria essa guitarra, porque provavelmente destruiria ela inteira. O próximo feature que queremos ressaltar são os captadores de alta saída sem mordanca, Nazgul na ponte e o Seychent no braço. O Nazgul traz muito ataque para as palhetadas, não embola conforme a articulação de notas e a saturação dele é simplesmente perfeita. O Seychent no braço traz balanço, versatilidade e clareza para usar também um clean nele. Sobre a construção dessa guitarra, a parte mais interessante nela é o braço de 5 peças de maple e walnut, que proporciona uma estabilidade muito além do que é normal de se ver em uma guitarra que não é uma guitarra custom shop ou feita no Japão. E agora a gente vai para a parte prática, vamos testar esse monstro aqui. Primeiros pensamentos aí, primeiras opiniões sobre a captação da ponte e um som um pouco mais pesado, né? Você pode ver que a gente foi nas regiões graves até as mais agudas, tocando um pouco, passando pela guitarra aí, e a gente percebe que sim, é um captador, uma guitarra que tem muito chug, que tem muito peso, muita saída, só que alguns falam, né? E até nós mesmos falamos isso sobre a KX707 no vídeo dela. Vai estar no final desse vídeo aqui. E é um captador que não tem muita definição. Cara, se você tem um amplificador que te ajuda, um amplificador que você consegue regular ele certinho para ele ficar com um ataque legal, você tem uma definição sim, você pode ver aí notas mais agudas, regiões médias aqui da guitarra. Eu acho que pegou muito bem o som, não embolou. Eu ia falar que não embolou tanto, mas na minha opinião, não embolou nada, na verdade. E agora a gente vai pôr um som
um pouco mais clean para mostrar para vocês as três posições da chave, né? A chave na ponte, a chave no meio e a chave no captador do braço, que daí já é o Seymour Duncan Satient. A gente estava com o Seymour Duncan Nazgul, que é um captador para Chug. Agora a gente vai ver o Seymour Duncan Satient, que tem um pouco mais de definição. Satient tem ainda mais definição que o Nazgul. O Nazgul, como eu disse, se você tiver com um preset muito bem feito, uma coisa muito bem estruturada, assim, você consegue limpar ele um pouco, vamos falar. Tudo vai depender, cara. Tudo vai depender do teu amplificador ou do teu preset aí. Mas de bate-pronto, você tem uma guitarra muito versátil dentro daquilo que a gente falou no início do vídeo, né? Uma guitarra para sons mais pesados, uma guitarra para sons mais expressivos, assim, que você precisa ter aquela atitude que a gente fala, né, na guitarra. Então a KX700 vai estar te atendendo muito bem, como você viu nesse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Ó, mais uma coisa só antes da gente acabar o vídeo. Cara, essa guitarra aqui, esse tampo em específico, cada tampo é diferente. Esse é tão bonito quanto o da propaganda da Korte sobre ela. Se você pesquisar aí o lançamento oficial, cara, é um tampo que tá tão lindo quanto aquele. Parece muito aquele, inclusive. Então tá aqui uma peça única, uma peça maravilhosa da KX700. Procure a gente no nosso site, lá você tem um link para o WhatsApp onde você fala direto comigo e você tem lá todos os preços, as especificações, garantia, o que que vem na caixa, tudo lá no nosso site à sua disposição. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todo mundo que assistiu e até o próximo vídeo.